Olá, queridos irmãos em Cristo. Sejam bem-vindos a mais um inspirador momento de reflexão em nosso canal Seguindo com Maria. Hoje adentraremos em um assunto de extrema importância e relevância nos tempos atuais: a negação da existência da ação do diabo e o perigo iminente do modernismo que ameaça a salvação de nossas almas. Neste vídeo, iremos mergulhar profundamente na batalha espiritual invisível que nos cerca e nas consequências da perda da fé na Sagrada Eucaristia por muitos padres e leigos. Nos dias de hoje, somos frequentemente bombardeados por uma cultura secular que minimiza a realidade espiritual e nega a existência do maligno. No entanto, devemos lembrar que as Escrituras nos alertam sobre a presença ativa do diabo, que anda ao redor, rugindo como leão, buscando a quem possa devorar. A astúcia do inimigo reside em sua habilidade de operar nas sombras, ocultando-se por trás das distrações e tentações do mundo moderno. O diabo é mais astuto do que todos os homens juntos. Ele tenta fazer as pessoas acreditarem que ele não existe, para que possa trabalhar mais livremente. Essa citação do padre Gabriel Amor, renomado exorcista da Igreja Católica, destaca a astúcia do diabo em tentar ocultar sua existência, a fim de agir de forma mais eficaz nas vidas das pessoas. O padre Amor, ao longo de sua vida, dedicou-se ao ministério de libertação e combate espiritual, e suas palavras ressoam fortemente na compreensão da ação do diabo nos tempos modernos. O diabo trabalha discretamente. Ele tenta nos fazer acreditar que ele não existe. Por que ele faz isso? Porque ele sabe que assim nós abaixamos a guarda. Nós não nos defendemos, não usamos os sacramentos, não rezamos. Então, ele pode agir mais livremente. Citações de outros exorcistas: o diabo trabalha para nos fazer acreditar que ele não existe, para que possa agir sem ser detectado. Sua grande vitória é fazer-nos rir dele. Quando conseguimos fazer piada dele, ele pode nos dominar. O demônio é um mestre em fazer as pessoas pensarem que ele não existe, porque isso o torna mais eficaz. Quando as pessoas não percebem que estão sob um ataque, não vão pedir ajuda. O diabo não tem um grande poder, mas ele é muito esperto. O demônio quer que as pessoas pensem que ele não existe, para que ele possa operar livremente. Ele prefere que as pessoas pensem que tudo é uma questão de psicologia, que não há bem nem mal, que tudo é relativo. Dessa forma, ele pode manipular as mentes das pessoas. O demônio é um mestre da dissimulação. Ele quer que as pessoas pensem que ele não é uma ameaça, para que possa agir nas sombras. Ele semeia dúvida e o ceticismo para minar a fé das pessoas. Essas citações de padres exorcistas destacam a estratégia do diabo em fazer com que as pessoas duvidem de sua existência, a fim de enfraquecer a resistência espiritual e abrir caminho para sua influência nas vidas humanas. É importante estar ciente desta tática e permanecer vigilante na luta contra as armadilhas do maligno. O modernismo e a ameaça à salvação das almas. O modernismo, uma corrente de pensamento que busca reinterpretar a fé à luz das ideologias contemporâneas, apresenta-se como uma ameaça sutil à verdadeira doutrina da Igreja. Em uma época onde a relativização da verdade se tornou comum, somos chamados a permanecer firmes na fé transmitida pelos santos ao longo dos séculos. A negação das verdades eternas pode levar a humanidade a um desvio perigoso, afastando-se do caminho da salvação. A perda da fé na Sagrada Eucaristia.
Um aspecto alarmante dos tempos atuais é a crescente perda da fé na Sagrada Eucaristia, o sacramento central de nossa fé católica. A Eucaristia, que é a presença real de Nosso Senhor Jesus Cristo, tem sido muitas vezes negligenciada ou mal compreendida. A falta de devoção e reverência por esse grande mistério sacrificial é uma triste consequência do afastamento do divino em prol do mundano. O chamado à conversão e à renovação espiritual. Diante desses desafios, somos convidados a redobrar nossos esforços na busca da santidade e da verdadeira adoração a Deus. A luta contra as influências do modernismo exige um retorno à autenticidade da fé, à oração constante e à imersão nas Escrituras. A valorização da Eucaristia requer um renovado amor pelo sacrifício de Cristo e um desejo ardente de receber o corpo e o sangue do Senhor, com devoção e reverência. Nossa esperança em meio às trevas. Queridos amigos, embora os tempos modernos possam negar a realidade do inimigo espiritual e nos tendem a ceder ao modernismo, temos a promessa da vitória de Cristo sobre o mal. Não estamos sozinhos nesta luta invisível, pois Ele está conosco todos os dias. Vamos permanecer enraizados na fé, guiados pela Igreja e fortalecidos pela graça divina, para que possamos trilhar o caminho da salvação e alcançar a eternidade junto ao nosso Salvador. Agradeço por acompanharem este importante momento de reflexão e convido a todos vocês a compartilharem suas reflexões e pensamentos nos comentários abaixo. Que Deus os abençoe e os guie em sua jornada espiritual. Até o próximo vídeo, queridos irmãos em Cristo Jesus.